Durante os próximos dias 28 e 29 de setembro, irá decorrer a Baja TT e Danha Nova. A prova de todo o terreno, organizada pela Esquadria de Castelo Branco, está de volta a Terras Raianas, onde podemos contar com a caravana do Europeu de Motos e Quads. Em termos nacionais, contamos com as motos e automóveis. Este ano, voltamos a ficar na expectativa se Miguel Barbosa conseguirá consagrar-se novamente campeão de Portugal absoluto. Durante estes dias, ou se terá que esperar pela CPTT 2012, algo que ninguém quer. A Baja TT e Danha Nova este ano irá decorrer durante apenas 2 dias e conta com o apoio de todos os parceiros e o alto patrocínio da Câmara Municipal de Danha Nova, que garantem assim um conjunto de facilidades que permite manter o grande nível da prova.